Fala aí pessoal, beleza? Tô mais um dia aqui no CSGO.net, mais um dia testando caixas e manos. Hoje eu vou estar trazendo um vídeo aqui diferente, vou estar testando uma caixinha aqui nova, né, cara? Basicamente nova, só que também antiga. Tem aqui, ó, as minings mudaram, chegou várias minings novas aqui. Assimov já tinha, Psyrex já tinha, Hyper já tinha. Neonor, eu acho que já tinha também, tinha chegado. Agora Mecha, Chromatte, Neo-Hider não tinha. Hoje a gente vai estar testando a da Simov. Ela mudou bastante coisa, cara. Antes daqui a gente ganhou muito, cara. Muito inscrito já ganhou muito, aí eu já vi. Eu também já ganhei muito nela. Vamos abrir hoje aqui, vai dar para abrir aqui mais ou menos, cara, 300 caixas dela. E vamos lá, sem muita enrolação, vamos ver se a gente consegue ganhar alguma coisa nela aqui. Temos 100 dólares, vamos ver aí, cara. Cara, se a gente ganhar uma M4 ou uma AWP, já é praticamente um profit. É uma tática bem arriscada, tá? Você tentar tirar profit nessa caixa aqui. Essa daqui é mais aquela caixa para quando você tem um dólar ali, 50 centavos sobrando, aí você arrisca nela. Não compensa, a chance de você sair no prejuízo fazendo isso aqui que eu tô fazendo, que é abrir muito saldo nela, é grande, tá? Então é só mesmo para conteúdo, para poder testar ela, então não faça isso. A não ser que você arrisque e quer pegar duas AWP, tá ligado? Vamos ver lá. E a porcentagem é bem pequena, cara. Pode ser que eu abra e não ganhe nada aqui, tá ligado? É bem pequena a porcentagem, como pode ser igual a gente abriu, ganhar K, AWP, duas até numa abertura. Vamos lá. O que vem agora? Olha o tanto de AWP que passou, cara. Bora lá, mais. Vamos ver. Vem, uma P250 se move, beleza. Já uns 3 dólares ali. Que isso, 16 dólares, cara. Caraca, P250 já deu um pro. É, tamo mandando pro Lera ali, cara. Elas por elas, né? Tem o bônus ainda, cara. P250, cara. Achei que era uma P250 baratinha, pô. A P90 que é mais barata. Tá ótimo, cara. Tá ótimo. Deve estar linda, né, no jogo, as P250. Isso melhora a chance de você sair no profit, cara. P250 desse valor melhora. Porque P250 vinha muito. Só que ela era tipo 3 dólares, tá ligado? Claro que ela aumentou, ela deve ter diminuído a porcentagem, tá ligado? Mas ainda tá bom, ainda tá bom. Tá. Cara, te tirar uma de cada assim é um sonho, né? Tem chance, tem chance. Se eu tirasse uma AWP, a gente já tá feliz. Que a AWP e a P250 já é praticamente o um profit, cara. Vamos ver aqui. Nessa, nada. Bora lá, mais 10. E vem agora. Não. Não. Bora lá, mais 10. Vamos ver. Bora, mais 10. P90 se move. Cara, 760. Bora lá, mais. Bora. Vamos ver. É. Cara, eu tô esquecendo de vender, ou é impressão minha? Ah não, tá, tem pouquinho no inventário. Tá bom. Cara, temos ali 25 dólares no inventário. Gastamos 50. Tá, por enquanto tá ruim. Mas ainda tem chance de vir alguma coisa bem mais cara, né? Cadê a caixa? Me perdi, meu Deus do céu. Me perdi. É muita caixa, cara. O site tá com muita caixa. Vamos ver. 10 modo rápido. E. Nossa, quase a AWP, hein? Quase a AWP, velho. Bora lá. 10 modo rápido, modo lento. Isso daqui é abrir em 10 mesmo, cara. Não compensa abrir em menos. Vamos ver. A não ser que você não tenha saldo pra abrir as 10, daí você abre menos. Vamos ver aqui. Mas eu já dropei com uma, com duas, com três. Já vi inscrito dropando com duas também, cara. Vamos ver. Mano, mais duas P250 aí, velho. Mais duas P250zinha. Uma AWP. Seria humilde. Uma M4, então nem se fala, né, cara? Umas duas AK também, cara. Não serei de reclamar.
Vamos ver. Cara, pouco saldo já, tá acabando o saldo e até agora não veio nada. Olha! Cara, ficou ali 2 centímetros de Vinhalp, cara. Eita, mano. Triste. Vamos ver. Bora lá, mais 10. Bora, bora, que vem, que vem. Vamos ver. Nossa, velho, quase a Alp, cara. Pedindo 50 também, cara. Bora, mano, vem uma Alp pra gente. Tá querendo vir, cara. Tá querendo vir. Ela tá chamando, vem uma Alp M4. A M4 também toda hora tá ficando aí na ponta. Bora lá, bora lá. É esse tipo de caixa aqui, guys, igual eu falei pra vocês. Cara, eu abri ali, dropei duas. Quer dizer, aqui é uma caixa pra você abrir quando tem um saldinho sobrando ali, quando você quer arriscar. E tem a chance de você ganhar. Vem, você pode ver, dropei. Mas aquilo, abri muito saldo igual eu tô abrindo aqui é loucura, cara. A chance de você ripar é grande, igual eu falei. Mas é bom a gente testou pra ver se realmente tá vindo, a skin tá vindo aí. Realmente aí ela dropa, tem chance de dropar, tá ligado? E às vezes você abre uma, duas, três, 10 ali, você vai gastar 2 dólares, você ganha uma skin de 16. Mais barato é 7. Então é um risco aí plausível até para quem quer arriscar, tem ali o sobra, sempre sobra aquele centavinho ali que no, às vezes não tem nenhuma caixa interessante para abrir. É um risco plausível, cara, é um risco acho que vale a pena às vezes você mesmo com uma chance grande, bem grande de perder, vai que, né, você dropa alguma coisa interessante aí. Hoje a gente dropou só duas, tá bom. Podia ter sido melhor, podia ter sido muito melhor. Não tive sorte, mas a gente viu que pelo menos ela continua do jeito que era, tá dropando ainda, entendeu? Mesmo mexendo um pouco ali, ela tá dropando ainda. Dá pra aproveitar, dá pra tirar um profitzinho ali, se você tiver bastante sorte. Basicamente é isso, guys. Esse foi o vídeo testando a Mining Assimol. Eu vou trazer um vídeo testando todas as Minings aí, beleza? Então é isso, guys. Valeu pra quem assistiu. Poder deixar aquele like, se inscrever aí. Agradeço. Fui!